Solta o som, DJ! BT. Sick and tired of hearing all these people talk about. Dança sensual, isso eu já gostei. Vamos lá! Caraca! Meu nome é Lola, eu sou russa. Eu não vou falar pra vocês muito, porque na verdade vocês nem vão me entender. Ты мне не нравишься. Хорошо, пусть войдет следующий, пожалуйста. Ты танцуешь в следующей части. Eu estou doido para aprender o seu sotaque. Ave Maria, esse cubano fala português igual que eu. Uma coisa novidosa. Como que é o punil? Como que é esse negócio? Porque você já ficou com a vara bem alta. Né? Você fala vara alta? Não, não fala vara alta. Ai, que bom, vocês falam português. Fala sério. Não se engane com esse rostinho de um anjo. Amor, você é charmoso e safado demais. E acho que você arrasa com as mulheres. De anjo? Nada. Sou bruxa. Você tá sendo muito, muito inconsequente. Mas o que a gente não viu era a dança. A gente já tem um problema. Aqui a única loira sou eu. Você pode ir embora, mas deixa a roupa aqui. Tá, calma, por favor. E não vai falar mal. One, two, three. Vamos rezar para que o próximo seja bom? Amiga! I knew that I would not. I feel good. Abaixa! Abaixa! Não! So good! So good! O Brasil tá me surpreendendo cada dia mais.